Gente amada, gente querida, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do Foco no Afeto. Hoje também eu vou responder a mais uma questão de uma querida dentre vocês. E ela pergunta o seguinte: Arly, doar-se demais nas relações pode fazer o outro se afastar? Sim, sem dúvida, minha querida, sem dúvida. Muitas das vezes a gente torna-se doador em excesso, porque você está falando em excesso, né? Doar-se demais. Esse excesso geralmente é moeda de compra de crédito afetivo a partir do outro. Eu quero comprar afeto a partir da outra pessoa. Eu gero créditos meus me doando demais. Olha, eu fiz isso, eu fiz aquilo, eu fiz também não sei o quê. Eu atendi você em tal dia que não era. Olha, foi até difícil para mim, mas eu dei um jeitinho, eu fiz. E com isso, a pessoa muitas vezes sem perceber, e muitas vezes também percebendo, ela sente que está gerando créditos para com outra pessoa. Na verdade, está sufocando a outra pessoa. Na verdade, está convidando a outra pessoa a uma sugação de energia terrível. Agora, vamos falar da sugação de energia por parte de quem é doador demais. O doador em excesso, ele está ocupado em gerar débitos, ok? Eu quero que o outro fique me devendo, tá? Ele não precisa de um sugador de energia, ele mesmo já promove a evasão excessiva de energia, ou seja, ele convida o outro a uma dança relacional indigna. Olha como eu estou me doando demais, então você dança igual comigo, você também se doa demais. Minha querida, está faltando empatia se for esse o caso, né? Se for esse o seu caso. Está faltando empatia, está faltando perceber o outro, está faltando, antes disso, você perceber-se como alguém interessante. Meditação ajuda nisso. Se não causa isso, muitas vezes, é você encontrar o prazer de ser você mesma. É você não se sentir tão vazia a ponto de precisar mendigar atenção e afeto. Porque esta é uma forma de mendicância afetiva, sim. Só que na pressão. Sabe aquele mendigo que chega coagindo? E aí, vai dar um troco para mim ou não? Assustando a pessoa. Nossa. Assusta a pessoa, dá o que tem. É parecido com assalto. E do ponto de vista energético, o doador excessivo, ele assalta o outro. Ok? Cobrando, coagindo o outro, manipulando o outro, para o outro sentir-se doador e doar muitas vezes o que ele não tem. A relação vai ficando chata, cansativa. Muitas vezes a pessoa some e ninguém sabe por quê. Às vezes nem a própria pessoa sabe por quê. Ela sabe que está um saco, mas não sabe explicar, em muitos casos. Então, minha cara, eu vou fazer o seguinte, eu vou ler aqui um capítulo do meu livro, Somos Mais Interessantes do que Imaginamos, e que fala sobre isso, vazamento de energia, ok? Vamos lá. A pessoa que não te deixa respirar revela um forte indício de que está sugando a sua energia. Perceba como você se sente no convívio, antes, durante e depois. Essas pessoas grudam em você como se você fosse a tábua de salvação do abandono em que estão se afogando. São pessoas que ainda não conseguiram gerar a própria energia e têm a vitalidade sempre em baixa. Se você tem o temperamento doador, doador tudo bem, a questão é o excesso, não é? Que você falou. Se você tem o temperamento doador, cuidado, porque você pode estar à beira do excesso. Em algum momento você pode beirar o excesso. A sua energia passará a ficar no vermelho constantemente se você entrar no excesso. Se o convívio for constante e você não colocar limites, não demorará muito para que toda a sua vida esteja deficitária. A ajuda que essas pessoas precisam é o estímulo a aprenderem a se relacionar com entrega, com afeto, dignidade, generosidade, de forma empática, empatia, esquecer o próprio ego, o silêncio do próprio ego, ir até a pessoa, ok? Não precisa ir fisicamente, se for o caso, tudo bem, mas principalmente ir até a outra pessoa desde aqui, do coração, ok? Isso é empatia.
A ajuda que essas pessoas precisam é o estímulo a aprenderem a se relacionar com entrega, com afeto, dignidade, generosidade e de forma empática. Isto é, perceberem você e não se relacionarem com elas próprias em você. Aí, no caso, o sugador está do lado de fora, ok? Elas precisam de um estímulo a aprender a se relacionar com entrega, com afeto, dignidade, generosidade de forma empática, porque aí vai ser recíproco. Você estimula e não manipula. Você estimula a uma troca afetiva saudável, se houver afinidade. Se não houver afinidade, aí não há nada a fazer. Distância saudável, não é? Isto é, estimula as pessoas a perceberem você e não se relacionarem com elas próprias em você. Ou seja, a ajuda que você, no caso, sendo assediada por um sugador de energia, que eventualmente faça chantagem a partir de uma doação excessiva em relação a você, ok? A ajuda que essas pessoas precisam, os sugadores, é o estímulo a aprenderem a se relacionar com entrega, com afeto, com dignidade, com generosidade de forma empática, ok? A gente ajuda essas pessoas nos relacionando com base na empatia, tendo à frente a amorosidade, a empatia, a leveza, a dignidade, o afeto, ok? Elas vêm sugando energia, a gente não precisa dar esse tanto de energia que elas querem, provavelmente vão ficar insatisfeitas, mas você está lá sempre com generosidade, com alegria, com leveza, compreende, minha cara? Isso vai fazer com o tempo com que esses sugadores não se relacionem consigo próprios em você, ou seja, eles podem continuar se projetando em você, mas você não aceita essa projeção, porque você continua sendo você, com seu afeto, o tanto de afeto que você tem para oferecer àquela pessoa. Não é raro que você encontre dentre essas pessoas as que acham que o mundo deve a elas, e chegam aos pouquinhos com uma pilha de notas promissórias te cobrando atos, atitudes, sequer tratados ou tratadas sob coação, com juros e desaforos. É saudável estar atento aos seus níveis de energia, para você não deixar vazar, ok? Se você se permite sugar ou ser sugado, verifique o nível da sua autoestima e abasteça na sala de meditação mais próxima. A coação tem muitas caras. A manipulação tem muitas caras. As simpáticas são as mais perigosas. Essa é a minha resposta, minha querida. Espero ter levado alguma luz aí à sua questão. Quero agradecer muito a sua presença nas minhas redes sociais. Quero agradecer pela sua pergunta e quero agradecer principalmente pela sua energia. Quero estender esse agradecimento a todas essas pessoas lindas, queridas, maravilhosas, amadas, que frequentam as minhas redes sociais, me dando um carinho que é indizível. E eu retribuo esse carinho toda vez que vejo essa manifestação tão linda, tão amorosa. Gratidão de coração. Boa meditação para todos nós, porque é ela que nos liberta. Foco no afeto.